JK Games. Aloha, meu povo! Aloha novamente a todos e todas. Estava com saudades? Eu não, né? Bora lá então, amigos e amigas aqui do canal JK Games, para mais um vídeo aqui dos games gratuitos da PlayStation Plus para o mês de junho. Foi um mês relativamente bom, mas foi o mês ali que a Sony fez uma jogadinha de marketing ali, né? Tem uma jogada aí que você não se ligou, mas eu vou dizer aqui agora pra você. Os dois jogos que ela deu agora nesse mês de junho na Plus foram para promover outras coisas. Por exemplo, Borderlands Handsome Collection, que vem o Borderlands The Press Sequel, acho que é assim, e o 2. Pra promover o quê? Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Pra promover o 3, é claro. Borderlands 3, que vai chegar aí em setembro, se eu não me engano. Eu vou aqui no 2 porque eu já fiz algumas coisinhas aqui no 2. Eu não vou mostrar o pré-sequel porque é a mesma coisa. Mas bora lá. Na época ali do Borderlands eu joguei mais o 1. O 1 eu gostei bastante do 1. O 2 eu joguei, mas acho que eu não terminei na época lá do Play 3. Agora temos mais uma chance para zerar Borderlands 2, né? E o pré-sequel, que eu não joguei e também não tive o menor interesse. Mas vamos lá. Para quem não manja, para quem não está ligado, vamos lá. Borderlands é um jogo de RPG de mundo aberto, de tiro em primeira pessoa, single player, mas nesse 2 aqui você pode jogar cooperativo aí com os seus amiguinhos para poder ajudar, o que é muito bom. Inclusive também está disponível aí o online cooperativo aqui nessa coleção do PlayStation 4 que eles deram de graça esse mês. Mas, né, para o jogo assim, pro nível de hoje em dia, você já viu vários jogos desse tipo. Ah lá, ó, o que que eu disse? Ó, o que que tá aparecendo ali em cima? Borderlands 3, pra você comprar o Borderlands 3. O outro lá, né, Sonic... Bom, enfim, vamos continuar. Essa é a minha personagem. Você cria, você seleciona ali a classe e você edita a aparência do personagem. Não precisa ficar medonha desse jeito como eu fiz aqui. Mas beleza, bora lá. O foda, assim, na criação ali do personagem, quando você vai iniciar o game, é que ele não te dá ideia do que o personagem faz. Quer dizer, ele dá uma base ali. Ah, tipo, essa personagem que eu escolhi ali usa magia. Mas tipo, o que que ela faz com essa magia? Abre o curso? Porra. Aí só no game mesmo pra você descobrir o que o personagem faz. Isso eu achei meio paia, mas beleza. Belezinha aqui na... Já liberei aqui as garagens pra poder usar os carrinhos. O jogo está em inglês, por isso que eu acho que algumas pessoas possam não ter gostado muito assim do Borderlands que veio de graça, porque tá em inglês, aí eu não consegui entender. Ai meu Deus do céu, tá em inglês, eu não entendo nada. Porra, velho, já passou da hora de você aprender inglês. Saia deste vídeo agora e vai aprender inglês, seu burro. É a dica que eu dou. É mais importante você aprender inglês do que ver joguinhos de graça da PlayStation Plus no mês de junho, no ano de 2019. É ou não é? Então, vá aprender, filhote. Se não consegue aprender na escola, o Google tá aí. Eita, caralho, que é isso? Que é isso? Oxi! Saia, estuprador de 4 braços. O que que eu tenho aqui? Uma 12, né? Eita, aqui... Virou uma selva agora aqui. E sim, aqui eu estou no período de inverno do Acre. Olha. Esses são os macacos do Acre. Olha que maravilha. Ele subiu ali, arrancou um pedaço da porra do osso ali pra atacar em mim. Filha da... Sai! Mas que porra! Que isso? Socorro, estou sendo estuprada. Ai! Socorro! Vixe, morri. Ó, o que a minha personagem faz. Tipo, grande bosta, né? Aí, ó. Nossa, eu vou morrer. Eu vou morrer pra essas bostinhas aí, ó. Falei? Meu Deus, cara. Que merda. Cadê? Cadê esses putinhos agora? Vamos ver se eu vou conseguir. Se eu matar um... Aí, ó. Se eu mato um, eu já volto à vida. Não faz sentido, mas... Aqui... Mas vão se fu... Não, vem cá. Vem cá. Vem. Vem. Vem, vem. Me ataca. Filha da puta. Vem cá você também. Vem. Nossa. Morre, obrigado. Estamos caçando patos no Acre. Olha só como é que é. Das puta. Fazer um teabag ainda. Seus lixo. Das puta. Vocês só se aproveitaram só porque eu sou mulher. Vocês estão coagindo mulher, cara. Isso aí não pode. O Acre pode, né? Mas aqui não, não pode. É uma civilização e o dinheiro está enterrado no chão. Que maravilha. Aí você tem também esse elemento aqui, né? De exploração do mapa. O mapa é aberto aqui no jogo. Então você pode explorar aí para coletar dinheiro. Coletar armas. Fazer loot de armas. Que tem bastante armas aqui no jogo também. Inclusive no 3 ali... Era 1000 armas que tinha? Não lembro. Aí você pega também algumas seringuinhas de vida. Aí você tem ali uma espécie de máquina. Inclusive tá, tem uma ali, ó. Tem umas máquinas ali. Cadê essa merda? Mas enfim, tem umas máquinas ali, tipo aquelas máquinas de refri, de pegar guloseimas, essas coisas. Aí você consegue pegar ali um vida, ali ó, aquela ali ó. Ali é aquela máquina de vida ali, você paga ali uma grana pra restabelecer a vida, mas eu não vou fazer isso, porque pro gamers não fazem isso. Aí você também tem NPCs aqui pra fazer quests primárias, quests secundárias, e enfim, nada de tão inovador, mas, opa, como é que acelera aqui? Ai, Jesus, aqui, ó. Nada de tão inovador. Então, por isso que, como disse, esse jogo, na verdade, assim, pros dias de hoje, é sem sal. Filha da puta. Você vai morrer. Estupradores. Ô, louco! Como é que atira os mísseis aqui? Socorro. Jesus. Como é que atira os mísseis? Não tenho? Vai ter que equipar. Não acredito. Morreu. Mas que inferno. Eu vou atropelar vocês então, vem cá. Ih! Nossa, não morreu. Ui! Ô cacete. Eu dirijo muito bem, claro. É, pro gamers dirige muito bem. Sai! Nossa senhora! Olha, olha, olha! Do nada! Vem esse mutirão de bicho! Que isso, cara? Estupradores, saiam. Saiam, saiam, saiam. Como é que atira os míssil aqui? Aqui acho que é o... Ah, aqui é o turbo, ó. É os nitro. Eu vou morrer, meu carro vai explodir. Nossa senhora, ó o cachorro. Nós mata até cachorro, irmão. Nós é do mal. Ó o cachorro aí. Filha da puta. Totó. Nossa! Os caras, os bichos lançam até carro, velho. Vem cá. Ih, fudeu. Acho que eu vou ter que descer, o carro vai explodir. Matei. Ai, Jesus. Ah, é, tem que equipar os mísseis. Oh, caralho, viu? Será que o carro conserta sozinho? Eu acho que não. Tchau. Tchau. Vem cá, você. Tchau, você também. Isso. Cocksucker, motherfucker. Meu Deus, quanto bicho, cara. Isso é Acre, meus amigos. Aí, ó. Se você quiser fazer um passeio agradável no Acre, aí, ó. Você nunca vai conseguir fazer um passeio agradável no Acre. Ai, vamos ver. Parece que eu já estou em uma missão, aparentemente. É, eu estou em uma missão. Uma missão principal. Aí, né, tem aquela bagulha de você também conseguir selecionar as missões ali no quadro de missão. Missão secundária, missão primária. Que você consegue pegando nos NPCs. Meu Deus. Fodeu. Deixa eu sair aqui. Vamos brincar de sniper. Vai, fia. Nossa, linda. Maravilhoso. Caralho, o cara não morre? Vamos fazer um trick shot então aqui, hein? Atenção. Ó, ó o trick. Ah, não deu, pera aí. Trick shot. Ah, que merda. Foda-se o trick shot. Morra. Nossa senhora, pera aí que a minha personagem tá cansada. Meu Deus, cara. Quanta gente. Na cabecita. Gordinho. Nossa, foi na cabeça, mas não morreu. Que lindo. Caralho. Foge. Vamos recarregar aqui. A granada que eu tenho aqui é muito esquisita, porque na verdade a gravidade do planeta é que nós estamos aqui em outro planeta, né, no jogo, não no Acre. É quase a mesma coisa. Mas é, a gravidade, isso aqui é meio zoado, então a granada se comporta de uma maneira zoada. Vamos ir no stealth. Aqui, ó. Agachadinha. Nossa, hein? Que cabeça dura, hein? Rapaz, ou então a minha sniper já não faz efeito porra nenhuma aqui. Cadê esse puto? Fica quietinho. Ah, recarrega. Mas que bosta. Oh, Jesus. Aí. Valeu. Ai, meu Deus. Foi. One shot. One kill. Oh, yes. Vamos ver se tem umas arminhas legais aqui. Não tem, né? Pra variar. Munição pra mim, sniper. Beleza. Isso aqui tá, acho que também não. Sei lá. Já peguei umas munições aqui pra mim, sniper. Enfim. Aí o Borderlands Press Sequel é a mesma coisa. Não foge muito disso. É a mesma premissa, só que... deve ter arminhas novas. Deve ter mapinha novo. Blá, blá, blá. Aquelas coisinhas, né, de... sequência. Mas então bora lá para o outro game da que veio de grátis aí na PlayStation Plus, que também é para promover algo. Então bora lá. Ó, clássico, né? E o outro jogo aí, né, que é para promover o quê, né, senhor JK? O jogo do Sonic é para promover o quê? É para promover isso daí, ó. Miau. Meu Deus do céu. Não, o mais legal, né, é que como que a SEGA permite uma porra dessa? Aí é meio que tipo... quê? Se foda. Eu até esqueci o que eu tava falando, mas que se foda, então. Vamos continuar aqui. Esse aqui, se eu não estou enganado, é meio que tipo um jogo novo do Sonic, só que, né... daquela geração passada das eras de ouro do Sonic. Porra, tô no Act 1 ainda. Eu já fiz essa merda. Então aí você vê esses gráficos aí antigos, 16, 8 bits, sei lá, foda-se, que nem era dos videogames de bem antigamente, né? Como disse, na era de ouro do Sonic. Aí você pode escolher ali de jogar com o Tails ou a Tails. Sei lá. O Tails ou a Tails ou... olha, tinha vida aqui. Jesus. O Knuckles também. Que é aquele vermelho lá também. Vai saber se é fêmea ou macho aquela porra. E... vai tomar no cu. E essa é a premissa dele. De manter ali o que ele era antes. Porque eles não conseguem fazer algo novo com ele. Né? A porra de um filme decente. Então, né... vamos fazer um velho novo. Um novo velho. Tem gente que obviamente vai gostar, porque fãs de Sonic preferem Sonic assim do que um Sonic da nova geração. Caralho! Meu Deus, então desce. Vai, Sonic, vai, desce. Isso, vai, pronto. Feliz. Vai ter mais uma plaquetinha ali, pra quê? Beleza. Que se dane. E aí, pra quem já jogou esse tipo de jogo do Sonic, é isso. Não tem segredo. Caralho. Não tem segredo, não tem mistério, mas que merda. Ó, desce pra cá. Isso. É a mesma coisa. Ah, Jesus. Vai, filho. Oxi! Tá difícil. Vamos lá, agora eu vou conseguir, hein? Falei que ia conseguir. É só desse jeito mesmo que vai, cara. Aí, ó. Não! Jesus! Pera aí, pula. Isso. Valeu, obrigado. Pera aí, essa porra dá choque. Não sei o que é isso daí, mas dá choque. Então tem que ficar longe. Caralho. Então, para quem é saudoso... O problema é que acho que esse jogo é um pouquinho caro, né? Não sei se tá 20 ou 30 dólares, 40, sei lá. Mas ele foi lançado com um precinho aí razoavelmente salgado, né? Pra um joguinho tipo assim, só por causa que é nome Sonic. Eu não sei quanto é que ele tá agora, né? O preço dele em dólares, até porque a minha PSN é americana, daí eu não sei o preço em reais. Mas deve ser aí uns 100 pau esse jogo aqui. Brincando. Só porque é Sonic e eles fizeram recentemente. Pelo amor de Deus. Aí eu não sei se teve gente que comprou, né? Deve ter, porque... é Sonic. Mas, então... é isso. Esses foram os jogos da Plus para o mês de junho. Vamos fazer agora essa fase bônus aqui. Essa fase bônus aqui que tem que passar nessas bolas azuis. É, foi um, como eu disse, um mês relativamente bom, mas foi um mês aí em que a Sony tentou ali, né, fazer uma jogada de marketing. Ah, vai dar merda aqui. Fuck. Tem que fazer um caminho ali, eu acho, então vamos ver. Vamos ver. Aqui, isso. Passou. Fatiou. Boa, 06. Isso aí, senhor Sonic. Meu Deus. Vamos ver se eu consigo fazer, hein? Concentração, cara. Concentração. Concentração que vai. Ai, Jesus. Aí ele começa a ficar meio rapidinho aí, ó. Começa a acelerar, a música também começa a acelerar. E vai ficando cada vez mais complicado. E cadê as outras bolas, meu Deus? Eu quero bolas. Cadê as bolas? Aqui, bolas. Bolas azuis. Oh, yes. Falta 20 só, 19, 15, 11 bolas. Onde estão? Ah, Jesus Cristo, fodeu. Não! Pera, volta, isso, calma. Relate, relate. Foda-se. É isso aí, galera, valeu, Itésia, mané. É nozes.